Olá pessoal, quarta-feira hoje aí, né, galera? Estamos aqui para mais um vídeo aí para o canal. E hoje preparei esse canteiro aqui para estar transplantando aqui, galera, nossas mudas de brócolis. O ano passado, né, a temporada passada, aqui eu colhi um brócolis muito bonito, né, Manu? É verdade. Esse aqui é o brócolis americano, pessoal. Meu irmão trouxe a muda, né? A outra muda lá do Espírito Santo deu muito boa aqui. E ontem ele passando lá, viu as mudas, trouxe mais algumas mudas. E hoje eu preparei aqui esse canteiro e agora estou transplantando aqui. Esse aqui, galera, é o brócolis americano, né? É aquele brócolis de cabeça. As mudinhas bem bacanas. As que eu faço em casa de alface não sai assim, né, Marlô? É verdade, inteirinho, sim. Aqui sai bem bacana, bem bonitinho. Aí ele comprou as mudas lá ontem e hoje estou aqui fazendo um transplante aí. Desde já quero agradecer a cada um de vocês. Aquele que quiser, né, deixar o like para fortalecer o canal aí, galera. Deixa o like aí que vai fortalecer muito o canal. Deixa os comentários o que está achando dos nossos vídeos. Quiser dizer de onde vocês estão comprando nossos vídeos, é muito importante para o crescimento do nosso canal. E aquele que não é inscrito, se inscreva aí para dar uma força a gente aí. E esse brócolis aqui, ele deu muito bom. E ele é um brócolis muito bom de vender, né, irmão? Muito bom, pessoal. Ele é muito bom de vender. Ele dá uma cabeça só, né, o americano. É. Mas ele é muito bom de vender, o pessoal procura bastante. E eu gostei muito. Aí meu irmão ontem trouxe, eu acho, não sei, foi 70 e poucas mudas. Só que essas mudas, ele não compra em viveiro de muda. Aonde ele compra, acaba comprando muito caro. É 30 centavos cada muda. Mas a gente não tem onde comprar outra, então a gente paga e vamos ver aqui que vai ter sucesso aí. Esse canteirinho aqui, eu vou ver se dá pra estar transplantando tudo aqui. Bem distante, né? Ele cresce bastante também. Olha como já plantou a opção, pessoal. Então, pessoal, foram 70 mudas, né, que ele trouxe. Aí eu mudei ali 64, sobrou 6zinho, eu vou mudar outra hora aí. Galera, então esse é o vídeo de hoje, né? Preparei o canteiro aqui, uma base. Toda hora eu esqueço de carregar nele. Preparei a base, né? Adubei aqui composto orgânico animal. E transplantei agora aqui. E vamos agora, né, entregar na mão do Papai do Céu, que ele que vai, né, trazer o sucesso para nós aí, como sempre. E se Deus quiser, vai dar bom aí. Aqui, né, plantei agora 64. Sobrou 6 mudinhas, né, para mim estar transplantando. Que acabou o espaço ali do canteiro. E aqui é uma cabeça de brócolis. No supermercado, e tá bem caro, né, Marlu? É muito caro, pessoal. A gente chega no supermercado, galera, a cabecinha de brócolis pequena aí tá custando em média de 11, 12 reais. É. Aqui na nossa região, esse brócolis americano, ele tá muito caro. Então a gente vai estar plantando aí. O ano passado eu vendi, né, na temporada passada, galera, eu vendi a 7 reais, 6 reais a cabeça de brócolis. E o fato dele ser orgânico, né, a gente não botar agrotóxico nele, foi muito bem aceito aí. Então esse ano a gente está plantando mais alguns. A hora que meu irmão passar lá, daqui mais uns dias,
Eu já falei com ele, vai estar trazendo mais alguns aí. E é isso aí. Esse é o vídeo de hoje aí. Aquele que gostou, não esqueça de deixar o like, né? Inscrever no canal, aquele que não é inscrito. Deixar um comentário que é muito importante para o crescimento do nosso canal, like. E até o próximo vídeo, se assim Deus permitir.